E eu vou pedir muita atenção para você, tá? Os órgãos de segurança realizam hoje e amanhã, vou repetir, hoje e amanhã, o segundo final de semana de fiscalização durante o evento Vale Music Fest em São José dos Campos. A força-tarefa envolve equipes da Polícia Rodoviária Federal, Polícia Militar, Polícia Civil, Polícia Científica, Bombeiros, DETRAN, Delegacia Seccional de São José dos Campos, Secretaria de Mobilidade Urbana, Secretaria de Posturas e Guarda Civil Municipal de São José dos Campos, com apoio da CCR Nova Dutra em uma grande blitz da Lei Seca. Vou repetir, em uma grande blitz da Lei Seca. A ação será realizada entre 22 horas e 9 horas da manhã em todas as saídas do evento. Na primeira semana, agora, foram contabilizados 1.402 testes de alcoolemia e 61 condutores autuados. Estava conversando com Caroline aqui, nós demos essa notícia com tanto ênfase, exatamente porque não é intenção nenhuma multar quem está dirigindo alcoolizado. É evitar que isso aconteça, exatamente, não é, Caroline? Exatamente, é evitar que o número de acidentes suba, né? Entendi. Então é sempre aquela, se beber, não dirija, vai de Uber, hoje a gente tem essa facilidade, não né? Não tem dúvida. Então as pessoas precisam ter essa responsabilidade. E aí a gente vê que foram 61 pessoas autuadas. Então, é um índice grande, tudo bem que o festival teve muito mais gente, mas, gente, consciência. Então, é bem complicado e a gente fica triste em dar esse tipo de notícia, de reforçar isso, que é uma coisa que deveria já estar na... É o tal do bom senso. É, exatamente. É o tal do bom senso. Mas, então, fica aí, vou repetir, hoje e amanhã vai existir essa fiscalização. E a intenção é te deixar bem informado para que você evite qualquer outro tipo de problema, tá? Aproveite a festa, se for beber, vá de Uber.